E olha só, muitas pessoas que compraram linha telefônica antes de 1997 podem ter direito a receber ações da antiga Telesp. Isso porque muita gente não resgatou as ações ou recebeu um valor menor. Há um bom tempo, o telefone fixo deixou de ser artigo de luxo. Lá atrás, para quem não se lembra, as linhas custavam horrores, eram caras. Para quem adquiria uma da antiga Telesp, comprava também ações. Mas o tempo passou, a empresa foi privatizada e, sem saber, muita gente não resgatou os valores. Em outros casos, a Telesp reembolsou quantias menores que as devidas. Foi atrás disso que a Maria Cristina procurou a ajuda de um advogado. A orientação: pedir judicialmente uma indenização. Tem ações lá, né, que ficaram pendentes para trás, que na qual eles estão entrando com o processo para sermos ressarcidos. A empresária tem o mesmo telefone que comprou há décadas. Gasta cerca de R$300 mensais com a conta e está na expectativa de conseguir pelo menos o mínimo investido na linha, ainda mais nesse tempo de crise. Era um investimento tão grande que tinha que ser constar no imposto de renda, como um bem. Pela cidade, está cheio de gente com o mesmo direito. Isso se tornou possível depois que o Ministério Público moveu e ganhou a ação judicial a favor dos consumidores que adquiriram a conta até 1997. Cada antigo cliente terá que entrar também na justiça individualmente. Mas para você que está em dúvida se tem direito ou não, é preciso primeiro ficar atento a alguns detalhes. Antes de tudo, é preciso ir a alguma agência Bradesco com os documentos pessoais e pedir informação se o nome está na lista do ressarcimento. Não é todo mundo que pode. Aí, caso confirmado o direito, o consumidor precisa buscar um advogado. Segundo o responsável pela comissão de ética da OAB, em Prudente, procure um de confiança. A pessoa precisa levantar todas as documentações, precisa realmente investigar, né, se ela realmente se enquadra nessa situação de ter mesmo o direito, porque ela não pode entrar com um processo só por entrar ou para ver se tem o direito, porque ela está sujeita à sucumbência, a pagar custos do processo se ela vier a perder. Não é porque o Ministério Público ganhou essa ação que todo mundo... Todos os que possuíam linhas realmente têm o direito, né? O prazo final para ingressar na justiça com uma ação é 14 de agosto, hein?